Para quem puder estar amanhã no Pavilhão Rosa Mota no Porto, vai ver fado e boxe. Em destaque estará a discussão do título nacional de profissionais em peso médio. Jorge Silva Gentleman contra Rui Pavanitrão Bombardeiro. O quarto combate da noite, que começa com um jantar de gala de fado. Perdão. Com as vozes de Alexandre Guimarães e Miguel Xavier. Uma mistura improvável de fado e boxe. Uma boa sugestão para a noite de amanhã.